A Austrália conseguiu evitar que a grande barreira de corais fosse classificada como património mundial em perigo. Apesar dos danos causados pelas alterações climáticas neste ecossistema, os delegados do Comitê de Património Mundial da Unesco aceitaram o pedido do governo australiano e adiaram a decisão. Antes da Austrália, Veneza também tinha conseguido ficar fora desta lista. O Comitê da Unesco, reunido na China, teve em conta a decisão do governo de Roma de proibir a passagem dos grandes cruzeiros pela Lagoa da Cidade. Aplaudimos especialmente a tão esperada decisão do governo italiano de impedir a passagem de grandes navios de cruzeiro junto à Praça de São Marcos e do Canal de Giudecca em Veneza. Este é certamente um primeiro passo na direção certa, mas aguardamos novas ações que afastem todos os grandes navios. Ao contrário da grande barreira de corais e de Veneza, Liverpool perdeu o Estatuto de Património Mundial. Os membros do Comitê da Unesco consideraram que os novos edifícios estão a minar a autenticidade e a integridade da cidade.